Não tá clima, né? Não tá tudo com a rear. Mas tem o code office. Agora o fone ali, olha o bote. Tem muito dinheiro. Ah, o bolo. And Jim Rong Chung Li Tong. Zezu! We have our first semi-final match patron, Sakukichu German Indisen Village.
Oh!
Land 12.
19-19.